Fogueira de São João, na Rua do Pé de Serra, Estrada da Fonte Grande, Hidrolândia, Uibaí, Bahia. As comemorações do São João vieram da cultura portuguesa para a ilha de Vera Cruz. Hoje, Brasil é a cultura do período medieval. Os portugueses homenageavam as colheitas e, por que não dizer, a terra, agradecer a terra pelas colheitas. Portanto, de Portugal, quando a comemoração do São João chegou na ilha de Vera Cruz, no Brasil, Novo Mundo, se incorporou a cultura dos nativos, os indígenas, e também foi se incorporando a cultura africana, os africanos que para a terra de Vera Cruz ou a ilha de Vera Cruz vieram como escravos, e também os afrodescendentes. Então, a cultura brasileira é uma mistura da cultura portuguesa, indígena e africana. Falando um pouco de história, para registrar esse momento dos festejos juninos de 2022. Daqui a pouco a fogueira cai. Esta é a fogueira em pé. Infelizmente, a tradição está quase morrendo. Mas em Hidrolândia e Uibaí, ela ainda persiste. Umas 2 ou 3 fogueiras ainda tem por aqui. Antigamente tinham 20, 30 fogueiras, mas estão acabando, infelizmente. A meninada está esperando a fogueira cair. Dia 24 de junho de 2022.